faz assim. Ó, pessoal, muito boa noite, até à próxima. Vocês não querem ir embora hoje? Não. Amanhã é dia de trabalho. Malta, os tecos já a consideram realmente Valadares como se fosse nossa casa. Muitos e muitos anos, muitos, muitos e bons momentos que passamos convosco. Muito obrigado. Mais uma. Isto é a nossa casinha aqui. Mais uma. Não, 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 vocês estão enganadas. Vocês estão enganadas. Não é essa agora. Agora é assim. As pombinhas da Catrina andaram na mão. Estava desafinado. Estava. Não estava no tom. Ou era eu. Não é essa. Não é essa. Olá, bebida. Eu já disse que é melhor ensaiarmos esta música. Olha os mais novos. Esta merda que é boa. Esta merda que é boa. Esta merda que é boa. Esta é bom saber que possas andar no outro mar, hein? É boa. Esta merda. Pensa que nós fazemos playback. Isto toca-me, peraí. Dá-me a tua palheta, peraí. É aqui, é nesta nota. É a terceira nota. As saudades que já vi andar em casa. Para poder dar para Portugal, é Portugal. Ganhou. Que Deus, como é bom. Oh,
vamos ficar com uma última música. Eu vou pedir ao nosso querido, que toda a gente já conhece, já faz parte deste tema, ao Gustavo. Onde é que está o Gustavo? Oh, Gustavo, uma salva de palmas para o Gustavo. Vá lá, malta. Ele hoje à tarde teve a tirar fotografias com o pessoal, teve a dar autógrafos, bem no óculos de sol, vocês haviam de ver. Não foi, Gu? Foi ou não foi? Até a polícia hoje abriu uma cancela para nós passarmos, foi ou não foi? Estão a ver? Já viram? Uma salva de palmas com força para ele. É o filho de alguém. Lembrem-se sempre de uma coisa. Ele não é meu filho, o meu filho tem a idade dele. Ele já o conhece, o Gabriel, o meu filho, né? Já o conheces. E é muito importante o que nós fazemos pelos nossos filhos, porque eles são o futuro realmente deste país e são um seguimento do nosso nome e da nossa família. E nós temos que dar o amor, o máximo de amor possível. É aquilo que eu sinto, porque é o que eu passo a vida a dar. E acho que toda a gente fizer o mesmo. Opa, o mundo é um espaço melhor para vivermos, não é? Não é, Gu? Opa! Dá aí uma guitarrada, vá lá. Opa, é verdade. Hoje à tarde uma mulher chegou à minha beira e disse assim: opa, ele toca mesmo muito bem. Fogo! Ele tira lá um som do caralho na guitarra. Não é? Olha, toca. É aquele. É. Já está? Está afinado? Vamos então! Ai, sei! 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 Tchau! Oh,
Fecharam.